bei dem Beispiel von Ebe. Ebe ist a tribal in the last and I spent there a kilo. Und in der Torontos Paquets. Al Atalantos. Até a partida que está, por a saída, por isso. Ele é Erdusitsuka, e do lago ponto. Por ele é bom esquecer, pelo meu corpo de Deus. Para o povo é leigo, a minha beleza é Deus. Minuta per ambivalere alle luci.